We'll be right back.
Presente todos os sábados às 18 horas, podcast com ele, com nossos amigos L. Carlos e Bismarck. Boa noite, Bismarck. Boa noite, Assis. Boa noite, L. Carlos. Boa noite. Boa noite, nosso entrevistado da noite do podcast com ele desse sábado às 6, né? Todos os sábados às 6 da tarde, nosso amigo William lá do Parque da Cidade. Boa noite, principalmente aos internautas que já estão ligadinhos aí. Deixa eu deixar uma dica. Tá ligado, tá inscrito no podcast. Siga as redes sociais do podcast, né, L. Carlos? Instagram, Facebook, tem Spotify. E aqui no YouTube ao vivo, se você quiser mandar perguntas, tá, gente? Aqui pro nosso
Entrevistado da noite, William, lá do Parque da Cidade. Tá bom? Pode mandar. E também boa noite especial para todos os nossos patrocinadores que sempre estão com a gente todas as noites de sábados. Estão aí garantindo várias melhorias aqui no programa, tá bom? Então, abração para todos vocês, tá bom? L. Carlos com certeza vai falar o nome de cada um aí em especial, tá? William, seja bem-vindo. Tá certo? Essa noite bacana, que vai ser um papo muito gostoso, cheio muito de agradável. Entretenimento agradável, que a gente vai conhecer aí o William, que vocês com certeza conhecem o William, falar do Parque da Cidade, ou então da Academia Alta Forma. Agora vamos conhecer esse cara, o William, né? Esse araiozense tem muita história aí pra contar, né não? Esse L. Carlos. Grande empreendedor aqui da Verdade. Cidade de Araioz, não é isso? Boa noite, nosso amigo William. Olá pessoal, boa noite, obrigado pelo convite. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus, né, por essa oportunidade de estar nesse momento aqui com vocês aqui, porque sem Deus não é ninguém, né? Eu fico agradecido pelo convite e estou aqui para falar um pouco da minha trajetória como empresário, entendeu? Então, as perguntas que vieram aí, pode fazer que eu estou disposto a responder. Podcast com ele! Pessoal, sucesso total, a gente agradece mais uma vez aos internautas. E a gente vai iniciar nosso bate-papo hoje, bem descontraído, grande empresário araiozense. William, assim a gente observa principalmente na nossa região, carente, o nosso Nordeste, o nosso país, a maioria dos empresários hoje são pessoas batalhadoras que vieram de baixo. Podemos citar aí o ilustre Silvio Santos, que era camelô, e hoje aí... é o dono do SBT. Como foi a trajetória do William? Como foi a vida do William antes do ramo empresarial? Eu vou começar pela parte da academia, entendeu? Academia, para mim, era um sonho. Então, quando eu era criança, que... é, não existia academia aqui, né? A gente chamava até física. E, então, às vezes, eu ia jogar... nos campos, ficava nas traves, fazendo barra, né? Pô, tô fazendo física. Então, muito antes de eu conhecer a academia, eu já tinha essa paixão, entendeu? Então, eu viajei, passei um tempo fora, malhava, morei em Brasília, uns 10 anos. Eu treinava em praça porque eu não tinha dinheiro para me pagar mensalidade de academia. Suplemento, não tinha condições de comprar um suplemento, entendeu? Às vezes comia banana, porque a banana, ela é considerada bomba natural, entendeu? Então, meu início foi esse. Aí eu vim para Araioz, com a intenção de botar academia, mas não tinha condições. Quando eu falei de botar academia, muitas pessoas duvidaram de mim. Pô, esse cara é louco. Esse cara não vai ter condição de montar academia. Então, eu comecei a trabalhar na Guarda Municipal. Da Guarda Municipal, o dinheiro que eu recebia com meu salário, eu dei de entrada, o rapaz ficar com meu cartão recebendo e comprei umas máquinas dele fiado. Eu tinha uma moto, o XTZ, que eu comprei essa moto por R$3.500 na época e vendi essa moto por R$3.750. Há 15 anos atrás eu fiz isso, me dispus de uma moto que eu tinha para me montar minha academia. E eu falei que dessa moto eu ia tirar casa, academia e moto. Dessa moto que eu vendi, né? Então hoje eu tô bem estabilizado, graças a Deus. É pela minha coragem que eu tive de vender essa moto e montar minha academia. E hoje, graças a Deus, eu tô estabilizado. Tenho carro, tenho moto, tenho casa, tenho tudo através dessa coragem que eu tive de vender essa moto. Então, minha trajetória sobre a academia é essa aí. William, e de onde vem tanta positividade, tanta perseverança? Rapaz, de Deus, cara. Sempre Deus à frente de tudo, entendeu? Eu vou falar um pouco ali do Parque da Cidade. Quando eu comprei aquele espaço ali do Parque da Cidade, que quem é filho da ausência conhece aquele espaço ali, sabe que aquele espaço ali, se desse de graça, tinha muitas pessoas que não aceitavam, entendeu? Então, quando eu comprei aquele espaço ali, eu era chamado de louco. Teve muitas pessoas que chegaram e falaram assim, pô, esse cara é doido, esse cara comprou isso aí pra criar, foi sapo. Outros falavam, pô, esse cara... pois esse cara não vai dar conta de aterrar, entendeu? E aquilo ali pra mim era um incentivo. Eu tive aquilo como incentivo. Então, eu mesmo às vezes me pergunto, como que eu fiz aquilo ali, entendeu? Então, quando você tem fé em Deus, que você é abençoado, as coisas acontecem
de uma maneira que você mesmo espera, entendeu? Então, tudo na minha vida é Deus. Tudo eu trabalho com fé em Deus e sou abençoado, entendeu? Não tenho medo de investir. Eu acho que o empreendedor é isso. Ele não pode ter medo de investir, entendeu? Se ele tem, se ele imagina ali que vai dar certo, então é fácil investimento. Não tenha medo de investir, entendeu? Eu, ainda ontem eu estava conversando com um amigo seu de infância, que eu acho que você conhece, o Riba. Riba, lá do final Riba. Ali da rua do... Ah, Ribinha, com certeza. Aí ele disse, eu falando pra ele que você hoje iria ter um bate-papo com a gente aqui no podcast, e ele disse, rapaz, aquele cara é um cara bacana, é um cara que sempre teve aquela confiança. Tudo que ele dizia assim, ah, eu vou fazer, eu faço. E eu lembrei de um detalhe que eu não sei se você lembra, que uma vez a academia ali é onde é a pizzaria, lá Casa da Pizza hoje. Certo. Não tem um gradeado lá atrás? E você me chamou, ele, Carlos... Aqui, o meu sonho é comprar esse terreno. E você foi lá, comprou, e hoje é um dos ambientes mais bonitos aqui da cidade de Araiozas. Ricardo, isso é verdade. Que você bem, lembra? Você lembrou disso aí. Para várias pessoas eu já falei isso aí, entendeu? Mas isso aí é verdade. Eu, quando eu aluguei aquele ponto ali, aquela parte de trás, não existia aquele galpão. Ali só era um muro. Eu mandei fazer uma escada de madeira para ficar olhando para dentro do parque da cidade onde é hoje, que era um espaço tudo alagado. Então, eu comprei só me olhar. E ali tinha muita aves, entendeu? E as crianças ali, às vezes, ficavam colocando caçoeira para pegar aqueles pássaros da água, entendeu? Obrigado. Estilingue, cara. Eu já chamava a atenção das crianças, já brigava antes do espaço ser meu. Aí mandei cobrir lá, a dona mandou cobrir, entendeu? Aí eu, porra, tinha parede, eu não tinha visão de lá. Mandei quebrar a parede por minha conta, mandei colocar uma grade, que é sobre isso que você tá falando, entendeu? Pra eu ficar admirando o espaço, já com tudo na mente, entendeu? Vou fazer aquilo ali, já imaginando um dia ter piscina, ter campo de futebol. Então, eu já tenho isso em mente, entendeu? Então, essa pergunta que você me falou é verdade. Isso aconteceu, eu falei coisa para você, para várias pessoas, e hoje o Parque da Cidade é um dos melhores ambientes aqui da nossa cidade. Eu fico feliz, agradeço a Deus todos os dias, cara. Então, a minha vida sempre é Deus. Se for fazer pergunta, 10 perguntas, Deus está no meio de todos, entendeu? Agora, você já falou um pouco do lado empreendedor, mas quem foi o Willam antes da Academia Alta Forma e antes de ser aí o dono desse ambiente bonito que é o Parque da Cidade? O que o Willam fazia? O Willam fazia, né? Rapaz, eu não sou perfeito, mas eu sempre vou ser uma pessoa honesta. Sempre procurei trabalhar com honestidade. Não tem ninguém que fala, tipo, da minha pessoa, pô, o Willam é um cara que não paga a dívida dele, é um cara enrolado. Então, eu fui uma pessoa honesta. Eu acho que todo serviço é digno. Não tenho vergonha de falar minha origem. Minha família não é de classe alta, classe média baixa, entendeu? Nunca passei necessidade, nunca passei fome, mas sempre fui uma pessoa trabalhadora. Eu já fui amarrador de caranguejo. Amarrador. Eu não fui nem o caranguejeiro, eu fui o amarrador de caranguejo. Foi nem o catador, né? Isso é chamado, certo, né? Fui nem o catador. Eu fui o amarrador, entendeu? E com orgulho. Então, minha trajetória, Poli Carlos, já foi amarrador de caranguejo, comprava caranguejo em Barreirinhas, Bolacha, Carnaubeiras. Aquela área ali toda eu comprava caranguejo, entendeu? Comprava caranguejo, trazia para a cidade, levava para o Buriti do Tlope. Quantas vezes eu cheguei a levantar 2 da manhã para me pegar caranguejo em Barreirinhas, e de Barreirinhas, quando eu chegava aqui umas 5 da manhã, cara, ia diretamente para o Buriti do Tlope. Quando eu chegava em Buriti do Tlope, que eu não vendia o caranguejo todo, eu voltava para a cidade. Quando eu chegava aqui, ali, Carlos, eu ia para Parnaíba, entendeu? Quantas vezes eu vim para Parnaíba, depois da feira, e a passagem tá fechada? E eu voltar, cara, tudo escuro, cara, sem habilitação, sem nada. Uma vez eu voltei ali, Carlos, e quando eu chego lá em frente à PRF, tava fazendo blitz lá, né? E eu... voltei lá da PRF, depois voltei. Quando eu chego perto daquele cemitério ali, o pessoal ensinaram uma vereda que passava pela frente. Ele, Carlos, tanto mato, cara, que me cobria, cara. Só eu e a moto, só a veredinha assim, ele, Carlos. E medo, cara. Mas a fé em Deus sempre, entendeu? Então, pra mim, então, onde eu tô hoje, ele, Carlos, eu sempre ralei, sempre fui uma pessoa batalhadora. Nunca tive vergonha de trabalhar, nunca tive medo, entendeu, cara? Então, o que eu tô conseguindo é por mérito, entendeu?
E hoje você se acha, eu digo, uma pessoa importante. Eu digo, não importante não é pelo dinheiro que você tem. Certo. Você se acha uma pessoa importante pro meio social aqui dos araiozenses? Ele, Carlos, com certeza, porque tem pessoa que se inspira em mim, na minha pessoa, por eu ser um filho araiozense e ter conseguido as coisas aqui na minha cidade, entendeu? Porque às vezes as pessoas não dão valor às pessoas da cidade. Dão valor a pessoas que chegam de fora, montam alguma coisa aqui e crescem na sua cidade. Todo mundo elogia. Quando é filho daqui, eles não aceitam. Então, eu como empresário, eu sou muito criticado, mas eu sei que eu tenho bastante admiradores, entendeu? É pela pessoa que eu sou. Porque, ele, cara, eu não tenho medo de investir, entendeu? Então, eu tenho muitos admiradores, cara. Isso eu sou consciente disso aí, entendeu? Quando eu falo assim, uma pessoa importante também é no sentido, porque hoje você é um cara que gera bastante emprego, né? Mais ou menos quantos funcionários você tem? Você ele, tem cara, essa no parque da cidade, eu creio que eu tenho uns 12 funcionários, entendeu, cara? Mais ou menos uns 12 funcionários. Isso é só o início, entendeu? Porque o parque da cidade ainda não tá nem 20% construído, entendeu? Porque meu projeto ali é grande, ali, cara. Tá ali é um projeto mesmo grandioso ali, entendeu? Falta pousada. Você me falou de uma piscina maior também, né? Piscina de 25 metros. Esse ano vai sair já olímpico, entendeu? Pra ter aula de natação, hidroginástica. Porque é uma coisa fora da nossa cidade aqui, entendeu? Não tem ninguém que faz esse investimento. Então, eu tô vendo essa carência na cidade e tô vendo trabalhar em prol disso aí, cara. Podcast com ele hoje, Francisco Ilami. A gente tá vendo aqui a história dele, conversando e observando aí todo o trabalho que ele teve para chegar hoje ser um empresário bem sucedido. Ele falou agora há pouco aí sobre no período da academia, no caso do suplemento, não tinha condições para comprar suplemento. Comia banana. Creio que o Bismarck também malha muito. Já comia muita banana. Muita banana, o Bismarck. Essa história tá meio estranha. Mas vamos falar muita aqui. Muita banana. Você já comeu? Ilami. Cara, era isso aí, irmão. Não, e pior foi ele mesmo que falou. Que era comia o que? Era o que tinha, né? Não tinha como comprar, vamos falar, o alimento normal ali, entendeu? Então, a banana para quem malha é ótimo. Você não é banana, banana para massa muscular fibra, por você ser jovem, sempre estar malhando, hoje o empresário é bem sucedido, mesmo casado, exige aí o assédio da mulherada? Rapaz, isso é normal, sempre acontece, entendeu, cara? Isso sempre acontece, é normal. Também, como é que não vai ter, né, assim? Olha, tu eu não digo nada. Tu descarta. O LK é um menino bonito, o Ilami também é rapaz bonito. Eu não vou dizer que eu também sou, né? Claro que as pessoas olham. Você, assim, tu muito. Ninguém vai olhar, não, tá? Não se preocupe que ninguém vai tirar sua menina. Tô brincando, gente. Mas, o Ilami, gente, eu não vou falar Francisco, que eu não te conheço como Francisco, que eu te conheço como Ilami. Certo. O Ilami, da onde foi que tu tirou o Ilami Playboy? De onde foi que veio esse Playboy? Porque geralmente as pessoas que me disseram como conhece o Ilami, né? Playboy, ou então é o Ilami da minha academia. Mas eu queria saber, eu disse assim, gente, por que o Ilami Playboy? Porque eu não acho o Ilami. Porque, tipo, se você for pensar Playboy, você pensa no status, a pessoa que só quer ser. Ele não é assim. É verdade. Eu falei, não me vejo. Mas eu queria saber por que o Ilami Playboy. Rapaz, eu acho que foi depois do carro, entendeu? As pessoas começaram a lhe chamar assim. Depois do carro, entendeu? Então, tipo, surgiu esse adjetivo do nada. Playboy, aí pegou aí a galera hoje em dia. Só o Ilami Playboy. Só Playboy. Depois tu me convida pra andar. Tem uma pessoa que. Deixa eu ver aqui. Ah, tem um amigo meu que posta muita foto, acho que trabalha no Parque da Cidade. A nave. Depois tu me apresenta esta nave aí, né? Essa nave aí potente. Ele é um cara que eu quero ver um dia ele causa aquilo, porque ele é fã daquele. Ilami, você passou muito tempo na academia, trabalhando na academia. Teve uma hora que você teve outra visão, não preciso seguir adiante o meu sonho do parque, cansei de academia. É assim, meu sonho era montar academia, como eu falei no início, entendeu? Fui abençoado, Deus me abençoou, montei minha academia. Qualquer investimento que você vê meu, você pode ter certeza que eu vou procurar investir para ser o melhor. Se tiver alguém na cidade, se eu for entrar como concorrente, você pode ter certeza que eu vou trabalhar para ser o melhor ou tá concorrendo ali, entendeu? Então, academia, Cis. Eu parei a academia quando eu comecei a montar o parque da cidade, entendeu? Quando eu comecei a trabalhar no parque. Comprei o espaço, aí eu fui para ser a academia para minha esposa, Diana, né?
Olha, a academia é sua, ela se formou, é formada. Eu passei a academia para ela, mas a gente falar que é academia. Para mim trabalhar, cara, eu abusei a academia. Assim, até o barulho dos pesos me incomoda hoje em dia. Eu era louco por academia. Hoje eu ainda treino, entendeu? Jamais vou parar, porque é saúde, entendeu? Mas para estar trabalhando com academia, hoje eu não quero. No Parque da Cidade vai ter academia, entendeu? Eu vou montar uma academia lá. Mas para mim estar de frente ali não, assim, entendeu? Então abusei a academia. Você foi um dos pioneiros a trazer a luta aqui para Araiós. Eu falo ali o MMA, jiu-jitsu, mas o Tássio. Como foi esse trabalho, essa trajetória de ir em Parnaíba, estar lá treinando e trazer aqui para Araiós? É assim, é sobre a luta, né? É sobre a luta. Eu comecei a treinar jiu-jitsu em Brasília, entendeu? Então quem trouxe o jiu-jitsu aqui para Araiós foi eu. Eu fui o primeiro campeão de Araiós de jiu-jitsu, foi eu, o primeiro, entendeu? Foi eu, o Tassi, o Gabriel e o filho do Hélio do Posto. Nós fomos lá para, eu acho que é Ipiapim, no lugar. Ipiapim, uma coisa assim. Então, o primeiro campeão de jiu-jitsu daqui foi eu. Quando nós começamos a treinar, Cis, nós treinava na rua, fundo de quintal, entendeu? Porque nós não tínhamos espaço, a academia era pequena, entendeu? O primeiro tatame que entrou na cidade foi o meu, entendeu? Que justamente é o que tá lá no Tássio, entendeu? Porque eu sempre procuro dar esporte, assim. Por mais que as pessoas não vejam ali, pô, o William é aquele cara, mas eu sou um cara que eu sempre tô apanhando esporte, entendeu? Então quem trouxe o jiu-jitsu pra cá fui eu. Começou a treinar eu, começou o Tássio, o Lino, o Rafael, o Teles, o Nelson, o Gabriel, o Zé, entendeu? Se eu tiver esquecendo o nome de alguém que... meus amigos aqui que me desculpe, entendeu? Então... nós, cara, nós lutamos muito para que o jiu-jitsu chegasse onde está hoje, entendeu? Então hoje eu fico feliz aí por eu ver essa evolução dessas crianças aí, entendeu? Criança, adolescente, e o mérito todo é do Tássio, cara. Porque hoje em dia ele assumiu isso aí, entendeu? Eu fico feliz, é um cara que tem força de vontade, quer ver a cidade crescer nessa área aí, entendeu? Então, o esporte começou por nós, na realidade, entendeu? Eu apoio muito, toda vez que eles vão lutar, é raridade não apoiar, entendeu? Aquele tatame de lá até hoje é meu, não cobro nada, eles treinam à vontade. Quando era na minha academia de alta forma também, eles treinavam, entendeu? Então, no que eu puder ajudar o esporte, eu ajudo. E principalmente por essa área aí, porque é uma área carente, assim, aqui. É uma área carente, o esporte. Você vê que o único esporte que o pessoal patrocina aqui é o futebol, cara. Você não vê patrocinando basquete, você não vê patrocinando o MMA, você não vê patrocinando o jiu-jitsu, você não vê patrocinando o Muay Thai, outras modalidades aí, você não vê isso em Araiós, cara. Então isso aí, cara, é uma coisa muito triste, entendeu? Pra quem gosta, porque tem muitas pessoas que não se adaptam ali ao futebol, porra, mas tem outro esporte ali que a pessoa já, né? Eu mesmo, eu sou louco por bola, nunca aprendi a jogar, brinco com a galera aí, mas eu nunca aprendi a jogar. Agora, agora você tocou no assunto, você acha que você é melhor do que o Assis? Ah, com certeza, né? então, cara, falta isso aí, falta os governantes olhar mais pro esporte da ausência, entendeu, cara? Então isso aí é uma coisa que... tá faltando isso aí, entendeu, cara? Quem era Iola? É o Willam, você tem alguma pretensão política na nossa cidade? Ele, Carlos, às vezes, cara, eu penso, entendeu? Porque a nossa cidade é muito carente, ele, Carlos. Você vê hoje em dia aqui, as pessoas têm a nossa cidade como um comércio, ele, Carlos. Você não vê um filho araiozense aqui de nome, pô. As pessoas que tinham nome, que faziam frente, cara, tudo se vende, ele, Carlos. Então, como é que uma pessoa dessa tem amor à cidade, pô? Eu fico triste com o negócio desse aí, ali, Carlos. É uma coisa que me deixa triste, essa parte bem aí, pô. Você vê uns caras ali que tem nome, que poderia formar um grupo, aí chega um cara de fora ali, pô, o cara chega, dá 30 mil, 20, 50 mil, aí o cara vai se ver. Aí a gente faz a pergunta, esse cara tem amor pela cidade? Esse pessoal, cara? Tu acha que uma pessoa que é prefeito, eu não vou citar cidades aqui, pra mim não tá me comprometendo aqui, entendeu? Mas tu acha que uma pessoa que é prefeito de uma cidade, ele trabalhou bem lá, tu acha que ele vai vir para Araiós querer trabalhar, cara? Ele vai focar o dinheiro da nossa cidade, cara. Entendeu? Os filhos araiosenses, pô, não vão ter oportunidade de pegar uma secretaria, uma coisa, cara. Então isso é uma coisa que me deixa muito triste na minha cidade, é isso aí, pô.
Nós aqui, as pessoas aqui são tudo louco por dinheiro, cara. Não, não querem o bem da cidade, porra. Eles querem o bem deles ali, da família deles ali, ele, cara. Como é que tu é um cara que tu tem nome aqui, tu é um líder político aqui, ele, cara. Lá chega um cara, pô, vou te dar 30 mil, aí vai passar pro lado do cara, ele, cara. Tu tá pensando na tua cidade? Tu tá pensando em filha da ausência? Tu não tá pensando. Tu tá pensando em tu ali, pô. Entendeu? Então isso é uma coisa que me deixa triste, cara, isso aí, pô. O cara trabalha lá na cidade dele lá, ele sabe a necessidade de lá, beleza, concorda. Aí vem um cara de fora pra cá, tu acha que ele vai saber a necessidade de cada trabalhador daqui, do cara da pesca, do cara da roça em geral? Não, pô. Então, se um dia eu me decidir ter candidato, se o pessoal me procurar um dia, entendeu, cara? Ver que eu tenho capacidade pra isso, eu posso até pensar, entendeu? Mas eu não quero. Mas eu não quero entrar assim. Não, cara. Só se realmente mesmo o pessoal me procurar, ver a necessidade da cidade aí, cara. Posso entrar. Mas assim, eu não tenho. Procurar esse... pra que haja uma mudança também. Certo, né? Entendeu? Porque pra estar igual esses pessoal, eu não quero não, pô. Eu não quero estar me vendendo, entendeu? Eu não vou aceitar nem outras pessoas de outras cidades estar em cima de palco meu, entendeu? Pra mim não tá comprometendo nenhuma secretaria, porque eu, se eu chegar, resolver um dia me candidatar e tiver ali a os dias, se eu for eleito, entendeu? Vai trabalhar o pessoal da minha cidade ali, tá? Só vai entrar pessoas de fora aqui se não tiver pessoas ali capacitadas pra cada área, mas eu dar oportunidade pra outras pessoas, eu chegar e tá trazendo um prefeito de fora ali, pra mim tá dando secretaria pra eles aí, cara, isso é uma coisa que eu não quero, entendeu? Eu quero focar a minha cidade, o pessoal da cidade, entendeu, cara? Porque nós somos carentes de sair, pô. Todas as pessoas aqui de fora aqui, cara, querem vir para Araiose. Araiose aqui é uma mina de dinheiro, cara. Então a pessoa vem para cá visando dinheiro, não vem visando o bem-estar da cidade, cara. Essa é a minha visão, entendeu? Concordo. Você concorda comigo, né, cara? Você concorda? Concordo. Você concorda, Bismarck. Eu? É? Ah, assunto político para mim é um pouco chato. Eu nem concordo nem discordo. Política para mim é... É uma coisa, deixa eu só... Tem perguntas? Deixa eu só entrar bem aqui na live que estão mandando aqui, o Willam. É o Hit cantor, tá mandando um abraço pra você, desejando que você é um grande empresário de sucesso na cidade. Tá mandando um abraço, muita coragem, fé, um excelente empreendedor pra você. Tem outro aqui dizendo que o Assis é um péssimo jogador, nem adianta dizer que ele é bom. Tem a Graça Amorim, tá mandando parabéns pra ti, filho. Você minha é tudo pra mim, e é um orgulho, você é meu tudo, né? Tem mais gente, se tiver pessoas aí que estão assistindo a live, podem mandar perguntas, tá bom? A gente vai aqui ler pro Willam, se ele tiver disponível, vai sim responder, tá bom? E, Willam, você conversou aí muito, questão quando foi pra fora, voltou, montou a primeiro empreendimento que foi a academia, tal, aquilo tudo... Quem é o Willam Família? Willam Família. Filho, irmão, tio. Depois eu quero saber quem é o Willam, pai, esposo. Willam Família. Willam Família, com a sua mãe, com seus irmãos. Vocês são quantos irmãos? Nós somos três. Entendeu? Três irmãos. É o mais velho. Sou mais velho. Mas é o mais velho. Mas sobre família, é Deus no céu e minha mãe na terra, cara. Minha mãe pra mim é tudo. Entendeu? Você tem pai perto? Não, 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 não teve. Já faleceu meu pai, entendeu? Então, minha mãe é mãe tipo, e pai, ela foi mãe e pai pra vocês, sim, mas você perdeu o seu pai assim muito novo? Não, eu perdi meu pai na Covid, entendeu? Tem mais ou menos 2 anos que eu perdi meu pai. Mas eu namorava com minha mãe, entendeu? Uhum. Então, a minha mãe é meu tudo, cara. É Deus no céu e minha mãe na terra, entendeu? Meus irmãos também que tá super bem. Nós não somos... Eles moram todos aqui em Araiose com você ou tem algum que mora fora? Não, tem meu irmão que mora fora, que é o Eliel, que tá na cidade há 3 meses. Entendeu? Passeando. Passeando, mas tá quase voltando, entendeu? Mas nós somos muito unidos, essa parte aí de briga, ficar mal, essa coisa aí, não, graças a Deus.
sobre essa parte aí, minha mãe. E o Willam, pai, eu sei que você teve já um relacionamento, que teve, tem uma menina, acho que você tem uma filha, tem uma, né? Que acho que foi até embora, acho que não mora aqui, é, né? Foi embora. Foi embora 2 meses. Ali e tem gente, outro menino. E você, pai, o Willam, pai, casado com a Diana, nossa grande amiga lá da Academia Alta Forma. O Willam, pai, lá com... Como é o nome do teu menino? Eu esqueci. O... Rapaz, Davi. Meu relacionamento com meu filho é bom, entendeu? Assim... Me respeito, nós estamos super bem. Só que às vezes o trabalho, né, cara? Por eu trabalhar tanto, às vezes eu sei que eu deixo a desejar, entendeu? Mas sobre assim, nós estamos bem. E o Willam é um marido romântico? Oi? O Willam é... Eu acho que o Willam não é, não. Eu vejo mais o romantismo vindo da Diana. Eu acho que o Willam é mais... Eu acho que você é mais um pouco mais retraído, time. Eu acho, né? Minha opinião, posso estar enganado. Mas assim... Mais de um relacionamento, porra. A mulher sempre é mais carinhosa, pô. É raridade você ver um homem ali mais carinhoso que a mulher. Pronto, agora. Deve que isso aí isso aí já é da mulher, entendeu? Eu sou carinhoso, o homem sempre é carinhoso, mas tem aquele lado ali, entendeu? A mulher não, a mulher já é mais declarar. Poxa, tem que começar a se declarar. Willam, foi no seu aniversário que ela cantou, não foi? Foi. Cantou a esposa foi. Do Willam. Não, ela é minha guerreira, pô. Você é doido, mulher, ela é minha guerreira ali. Ela tá comigo desde o início ali, entendeu, cara? Ela tem história comigo, entendeu? Pô, o cara é homem, o cara não é perfeito, entendeu? Mas vocês... eu jamais vou deixar minha mulher... Vocês já estão com quanto tempo já de casado, Willam? Nós temos 17 anos que se conhece. 17 anos que conhece? É, 16 anos já. É isso aí. É isso aí, entendeu? Willam, a gente falou de música e uma música que reflete o Willam. E sempre você, quando vê aquela música, toca em você. Essa aqui é minha música. É minha música. Inspiração. Rapaz, eu curto pro sertanejo. Eduardo Costa. Qualquer Eduardo música de Eduardo Costa é... Vocês gostam rosa e rosinha. O Willam lá... É Pinho, o pessoal tá mandando um abraço, estão lá ligadinho no Parque da Cidade, teus funcionários estão mandando mensagem que estão ligados em ti. Meu Deus, tem Cieli tá mandando palmas pra ti. Obrigado. Diana Mix Dance tá mandando um abraço pra ti. Diana, agora é a hora do Willam. Se declarar, vai mandar aí um abraço pro ti ao vivo, que diz que é vergonhoso de time. Mande agora que ela tá ligadinha, mandou mensagem aqui, viu? Minha esposa, viu? Sabe que eu amo ela. Manda um abraço aí pra ela, um beijo. Eu amo minha mulher. Olha aí, viu? Tu fala isso pra tu? Amo minha mulher todo dia também. Mentira, tudo mentira da mãe. Manoel deve estar a Manuela depois. A Nayara tá mandando um boa noite pra ti, Willam. Sucesso. Tem gente ligado. Se vocês aí, família, tiverem ligadinhos, podem mandar pergunta, podem mandar um abraço pro Willam, né? Willam, o seu nome do seu menino é... Daverly Anthony. Menino, deve ter esse nome. Como é o nome de novo? Diana e Willam, mistura Diana e Willam. Daverly Anthony. Você acha que o teu menino, ele vai ser empreendedor igual você, esse tipo de gostar de academia, essas coisas? Porque, tipo assim, eu conheço ele, mas eu acho que ele não é muito de esporte, não. Rapaz... Eu acho que ele é mais do tecnológico. Ele é 24 horas em computador. É verdade. Né? Porque você... Mas é essa parte de tecnologia, tipo, entendeu? Porque você e a Diana são pessoas que gostam muito de academia, de se cuidar, isso, aquilo tudo. Acorda cedo, caminha mais... Aí eu... Imagino, né, que teria, assim, a raiz pra ir pro lado também do esporte. Rapaz, mas aquela coisa, ele ainda é novo, entendeu? Então eu não posso cobrar essas coisas dele. Assim, antes, eu coloquei ele no jiu-jitsu. Treinava forçado, não gostava, e eu insistia. Aí eu caiu minha ficha, falei, rapaz, quer saber? Que eu vou deixar ele à vontade, você não quer treinar? Beleza. Agora os estudos, é obrigatório agora, né? Aí quando foi agora, o mês passado, ele pediu pra voltar a treinar. Livre, espontânea vontade. Chegou, papai, eu posso voltar a treinar? Com certeza. Jiu-jitsu. Se você quiser treinar para competir, se você quiser treinar só para manter sua forma, você fica à vontade. Então, eu deixei ele à vontade nessa parte aí, entendeu? Mas, assim, negócio de futebol, pior do que eu, assim. Até porque, também, quando ele nasceu com uma doença chamada adenoide. É problema respiratório, carne no nariz. Uhum. Então, ele foi operado, assim. Então, os médicos pediram para ele não pegar poeira, não pegar nada. Então, quando ele começou... Pra brincar, futebol, essas coisas, já tava um pouco avançado, entendeu? Então não teve aquela desde criança ali, tá no futebol, não. Mas é meu orgulho. Tem um orgulho, entendeu? Me respeita, eu mandei, todo mundo, entendeu? Você é um pai assim, você é um pai cobrador na questão do estudo? Não, com certeza. Estudo, respeito, tudo, entendeu? Isso aí eu cobro muito. Às vezes eu acho que eu cobro até demais.
entendeu? Sou atento sobre droga, sobre estudo, entendeu? Eu sou muito atento sobre isso aí, entendeu, cara? Porque a gente vive hoje na sociedade, né, que é bem complicado. Então você tem que estar atento, em escola, em tudo, entendeu? Eu sou muito atento nessa parte aí. Pra sair, não sair assim só, entendeu? Se vai, é no vivo, mas eu tô na cola direto. E com a sua filha? Como é seu relacionamento com a sua filha? A minha filha, ela não mora comigo, entendeu? Hoje ela tá em São Paulo, mas quando ela morava aqui, a gente tinha um relacionamento bom, entendeu? Passava de lá em casa, ajudava no que eu posso. Ajudava não, ajuda, entendeu? Até hoje. Tem 16 anos, ela. William, agora há pouco foi inaugurado aí a área da piscina, bastante sucesso. E o que é que tá na mente do William, próximo passo? Professor Assis, boa pergunta. Eu construí aquelas piscinas ali, era uma piscina infantil e uma adulta. Mas eu construí ela esse ano para não ficar sem nenhum atrativo, entendeu? Mas até o meio do ano aí eu quero começar a piscina de 25 metros. Quero começar a piscina de 25 metros, estou precisando fazer uma cachoeirazinha artificial. Então o projeto ali é grande, tem pousada para ser construída, tem chalé, é o nome, rapaz, da onda aqui que eu quero colocar lá, que é uma coisa... Que corre ali, cara, não é? Tirolesa, entendeu? Então ainda falta muita coisa ali no parque, é como eu falei, ainda não tá nem 20% construído. Mas vai ter muita novidade ali, vai, em nome do Senhor, Deus. Nome do Senhor, entendeu? Vai chegar. Muito interessante, a gente iniciou aqui conversar com vocês, sempre a palavra, o nome de Deus presente nas suas palavras, nos seus objetivos. Deus é tudo na minha vida, cara. Nem tem sem Deus, não adianta, cara. Deus é tudo, entendeu? Por mais que a gente não seja perfeito, mas tudo que eu vou fazer é Deus na frente, assim. As minhas coisas, tudo é Deus. Eu não quero possuir nada que não seja dado por Deus, eu não quero. Assim, eu não aceito nada de ninguém, eu sou uma pessoa honesta, eu falo, eu sou honesto, entendeu? Eu não quero nada de ninguém. Eu não aceito. Em caso de dúvida, eu pego prejuízo, mas não dou prejuízo do meu cliente, entendeu? Isso aí eu não faço, assim. Eu sou uma pessoa muito certa com minhas coisas, cara. Entendeu? Porque não adianta você ser uma pessoa enrolada. Se você enganar alguém, isso é uma coisa bíblica. Você vai ser cobrado, cara. Então, tudo que eu quero, Deus me dá. Assim. Eu sou uma pessoa abençoada. Eu sou uma pessoa feliz, abençoada na minha cidade. O espaço que eu queria era aquele, Deus me deu. O carro que eu quero, esse carro que tá bem fora. Eu não queria outro carro, eu queria aquele. Fui abençoado, entendeu? Assim, tenho minha casa. Você passa na frente ali, não, mas se você entrar, você vê minha casa é boa. Tenho minha família, minha mãe viva, meus irmãos, esposa, filho. Então, eu sou uma pessoa realizada em Anaiosa. Posso construir mais? Sim. Sou empresário. Tenho pouco tempo aí no ramo de empresário, entendeu? Mas que Deus me abençoe para que eu cada vez melhore, entendeu? Porque eu costumo falar, Assis, que tudo é administração, Assis. Você é um cara concursado, né? Você é uma pessoa concursada, né? Sim. Assis, se você passar ali 50 dias, 30 dias, se você ir no seu serviço sem você justificar, você vai perder seu cargo, não vai? É. Então, Assis, eu tenho uma coisa comigo. Quantos juízes já chegou por perder o carro? Quantos polícias já perdeu a farda? Quantos empresários já quebraram, entendeu, Júlio? Então isso aí é falta de administração. Então eu não nasci empresário, eu sou empresário. Hoje eu sou empresário, mas eu não nasci empresário. Então se eu não tiver uma boa administração, assim, eu vou quebrar. Você não nasceu professor, foi uma escolha sua. Se você não cumprir ali suas cargas horárias, suas coisas ali, você pode perder seu cargo. Então, sempre atenção, sempre atento, cara. Tudo é administração. Então eu foco muito nessa parte aí, eu sou muito atento, assim, sobre isso aí. Eu, então, soube essa pergunta aí. O William, tem uma internauta aqui perguntando se você lembra da primeira música que quando tu conheceu a Diana. Da primeira música? Uhum. Tu conheceu, se tu sabe, quem era o cantor, tal. A pessoa te disse que sabe quem é, que botou até aqui, viu que sabe qual é o cantor e lembra, assim, mais ou menos. Aí ele tá querendo saber se você lembra. Rapaz, você faz essas perguntas, fico feliz assim, porque você sabe que as pessoas têm, né, têm carinho por você, né? Então eu fico feliz. Obrigado pela pergunta, mas eu não lembro. Vai apanhar quando chegar em casa. Porque a pessoa disse que a primeira música que ouviram, quando te conheceu, tava tocando Raul Seixas, tá acreditando? Raul Seixas. Ah, então foi a Diana que perguntou. Mandou aqui perguntar pra ti, então foi a... Tu tá perguntando aqui. Foi a Diana. Ah, então tinha falado ela, sabe? Ah, viu? Não, Diana, desculpa aí, viu? Diana não lembrou, viu, Diana? Não lembrou, não.
É, Willam, e para a pessoa que quer começar a empreender agora, quer começar do zero, qual é o conselho que você dá para essa pessoa? É, Carlos, o conselho que eu dou é você fazer uma pesquisa. Entendeu? Porque todo mundo que monta uma empresa é com a intenção de crescer, entendeu? Entendeu? A intenção da pessoa é crescer. Então, às vezes, a pessoa coloca aquilo na mente e não faz uma pesquisa. Não precisa fazer uma pesquisa na cidade, mas observe bem, vê se tem retorno, entendeu? Tem retorno. Você vê que tem retorno. Não é você chegar, pô, eu quero montar isso aqui e eu vou montar. Não, entendeu? Eu tiro por mim, porque eu montei uma loja de ferro, eu tinha vontade de montar uma loja de ferro, eu pensava que, pô, ferro não dá prejuízo. Hoje, pode dar, mas no tempo que eu montei não deu, mas eu não me arrependo porque foi investimento que eu fiz ali, entendeu? O investimento que eu tinha vontade, eu fiz, não deu, pronto. Inclusive, foi desses ferros que você conseguiu fazer os aparelhos, né? E conseguiu angariar dinheiro para poder começar... Vamos fazer essa pergunta sobre essa... Sobre isso aí. Você tá me fazendo a pergunta ou você tá só... Não, o que eu sei um pouco da sua história, que você começou mais ou menos assim, né? Você construiu algumas máquinas para vender para academias. L. Carlos, assim, em geral, no início nós falamos sobre academia, porque quando você chega aqui você fica meio nervoso, entendeu? Eu sei. É normal. já soltou. Então às vezes a gente vai esquecendo. Uh-huh. O detalhe, coisas, né? Mas sobre máquina, o que me levantou realmente foi máquina de academia. Quando eu montei minha academia, que foi a história da moto, que eu falei, que eu trabalho na Guarda Municipal, que eu dei meu cartão para a pessoa ficar recebendo dinheiro, eu com as máquinas, é tudo máquina de metalão, entendeu? Fraquinha mesmo as máquinas, máquina tudo antiga. Então, o que que acontece? Eu, em seis meses, ano em ano, eu comprava duas máquinas porque eu não tinha dinheiro para me comprar máquina. Eu fazia empréstimo, crédito amigo, quero me comprar as máquinas, né? Aí teve um dia, Cis, que eu tava com mais ou menos 3.500, era 4.000. Pra mim era dinheiro demais. Agora imagina isso aí há uns 12 anos atrás. Era dinheiro demais pra mim. Eu tinha que fazer crédito amigo, juntar dinheiro pra me comprar uma máquina boa. Aí, Cis, eu chego lá onde eu comprava. O do cara que eu comprava. Eu sempre comprava a máquina dele. Aí quando eu cheguei lá com esse dinheiro, muito feliz, porra. O cara que veio tipo inovar, Cis. Falei que ia comprar máquina, rapaz, tá quanto aí? Aí eu falei o valor, né? Aí ele bateu no meu ombro. Eu, Willam, eu te acho um cara muito inteligente. Por que tu não começa a fabricar tua máquina? Tu vai economizar 70%, 80%. Desse jeito, Assis. Assis, eu fui pra casa com aquilo na cabeça. Falei, cara, quer saber que eu sou um cara inteligente. Assis, eu não tinha dinheiro pra comprar máquina. O doutor Israel, que é um cara que me ajudou bastante, que era um fisioterapeuta. Lembro. Tava aqui na época, ali foi um cara que me ajudou bastante. Aí eu cheguei para ele, Israel, eu tô querendo começar a fabricar máquina. Eu não tenho dinheiro para me comprar máquina de solda, não tenho dinheiro para me comprar policorte, esmeralhadeira, nada. Eu, Willam, para outro não, mas para você eu empresto meu cartão. Fui lá no BBA, comprou a minha primeira máquina de solda, porque antes eu tinha ido no Paraíba e tinha comprado material todo residencial. Eu sem conhecimento, né, comprei as coisas tudo sem material. Sendo doméstico. Então, quando eu comecei a serrar os ferros, assim, foi com aquela serrinha, cara. Serrinha. Meus dedos, cara, ficava tudo, né? Então, eu comecei com isso, entendeu? Aí eu comecei a fabricar máquina, assim. Pô, comecei a fabricar máquina, eu não sabia soldar, cara. Tinha um cara que trabalhava pra mim, e esse cara bebia, usava droga, e ia trabalhar o dia que queria ele, cara. O dia que queria ele ia trabalhar, o dia que ele não queria trabalhar. Quando ele chegava lá, bêbado, foi drogado. O cara chutando as máquinas. O meu pintor, cara, era pra ele pintar uma máquina. Hoje o cara chegava lá bêbado, pô, o cara não pintava as máquinas. Então, o que eu falo? O que faz você aprender as coisas é a necessidade, cara. A necessidade faz você aprender as coisas. Aí eu me senti ali, pô, cara, tô pagando os caras tudo aqui, os caras fazem isso comigo, cara. Aí eu comecei a saudar. Ele, cara, eu queimei tanto minha vista. Que solda, pra quem não sabe, né? Então, se eu queimar a minha vista hoje, ele, cara, eu não dormia hoje. Nem dormia amanhã ao dia. Ele, Carlos, eu passei não sei quantas noites sem dormir. Minha mãe brigava comigo. Eu, Willam, para com isso. Você vai morrer, o serviço fica, meu filho, para com isso. Adiano, Willam, tu para com isso. Meus olhos tudo inchados, cara, que eu não conseguia sair nem na porta. No outro dia eu falei, não, mas eu vou conseguir. Então, com tanta insistência, cara, eu aprendi a fazer máquina. Então, antes de eu fazer máquina, eu não tinha nem minha casa. Eu não tinha minha casa, eu não tinha moto. Eu não tinha nada. Aí eu comecei a fabricar máquina. As minhas primeiras máquinas, eu vendi pro Clemildo, meu cunhado. Aí o primeiro dinheiro, eu construí um quartinho. Pequeno, né? Um quartinho, uma sala.
mesmo básica. Era o sonho da Diana, era pra ser uma casa. Nós morávamos com a mãe dela. Aí eu pampei essa casinha. Então, resumindo, eu fiz academia pra Água Doce. Eu montei umas 3 academias na Água Doce. Que eu chegava nos lugares, eu via carente ali, eu montava. E o pessoal da cidade mesmo me comprava. Comprar a então, academia sua, né? Eu já com essa mente. Então, a primeira vez que aconteceu isso, beleza. Aí eu, pô, quer saber como fazer isso? Eu sei que pago a doce, eu vendi umas 2, 3 academias. E vendi... essa pra Carnalbeiras. Santana, eu montei 2 academias lá, montei uma. É, Canabrava ali, eu vendi 3 academias. Vendi uma pro Sinô, vendi uma pro Adriano, que era agente de saúde. E vendi outra pro outro cara lá. Então, eu montei a academia geral. Então, só de academia, assim, eu ganhei muito dinheiro de academia. Eu juntei praticamente 1 milhão, entendeu? Porque eu vendi uma academia por 68 mil, 86 mil. Eu vendi muitas academias caras. E naquele tempo, eu fazia uma máquina por 3.500. Assim, eu não gastava R$1.000 em uma máquina, pô. Era muito dinheiro. Eu comprava o peso no Ceará, na fundição, eu comprava o peso pintado a 2,50. O peso liso, você pintura, eu comprava ele a R$2. Então, às vezes, se eu vendia uma academia, o cara já queria 1.000 quilos de peso, 2.000 quilos de peso. Então, eu só pegava o dinheiro ali, só comprava lá, e 1.000 quilos de peso, ou 2.000 quilos de peso, assim, pô, ganhava 15 mil ali, em menos de 24 horas, só pra Ivone trazer, pô. Trazia do Ceará, num dia, eu só chegava lá, quando meus clientes eram lá do Piauí, eles iam receber. Então, eu ganhava dinheiro igual água, assim. Barra, eu fazia uma barra, por R$200, uma barra eu não gastava R$30, assim. Se eu for fazer barra hoje, que eu tô parado, eu faço mais de 30 barras por dia. Então, assim, eu ganhei dinheiro. Então, eu não sou um cara que bebe, eu não fumo, entendeu? Então, às vezes, a pessoa não sabe a origem do dinheiro e, às vezes, fico falando as coisas, entendeu? Porque eu sou uma pessoa muito, vamos falar assim, as pessoas falam muito de mim aqui, que eu sou envolvido com drogas, que eu sou envolvido com roubo, mas ninguém prova, porra. A minha ficha é limpa, eu nunca fui preso, nunca... Entendeu? Então as pessoas querem falar, agora eu quero que mostre alguma coisa, prova. É porque, entendeu? Tipo, você é um empreendedor, mas é um empreendedor reservado. Não precisa estar mostrando para as pessoas o que tem e o que não tem, né? Porque tem uns que gostam de esbanjar, se mostrar. E você acha que não tem essa necessidade disso. E acho que é por isso que as pessoas geralmente acabam falando, no né? No início, a gente se deslumbra assim com as coisas, entendeu? Eu vou dar um exemplo aqui, Bismarck, em cima disso aí que você comentou. Eu tinha um tênis, eu só comprava um tênis quando o meu rasgava, porque não dava para me usar, entendeu? Então, eu tinha um tênis para ir para academia, eu tinha um tênis para ir para festa, eu tinha um tênis para me andar no dia a dia. Se eu te atendia hoje na minha academia e à noite ia para festa lá, a gente encontrava, eu tava com o mesmo tênis. Se tu fosse no outro dia para academia, eu tava com o mesmo tênis. Se eu te encontrasse na rua, eu tava com o mesmo tênis. Então, eu só comprava um tênis pra mim quando o outro rasgava. Que tava rasgado, que não dava de usar. Eu colocava até a meia, entendeu? Aí eu melhorei. Tava vendo coleção de tênis da Nike. Eu tenho coleção de tênis da Nike, entendeu? Então, uma vez eu postei mais de 20 pares de tênis, né? Então, a pessoa chegou e falei, pô, cara, eu tô postando isso aqui porque eu não tinha conseguido comprar um. Então, hoje eu tenho, agradeço a Deus, entendeu? Então, às vezes, as pessoas te criticam, pô, sem saber a tua origem, sem saber o que tu passou. Às vezes estão pensando que você tá querendo se exibir, né? Porque você tem 20 pares de tênis. Eu ali porque eu admiro, agradeço a Deus ali pelas condições que ele me deu para mim comprar aqueles tênis ali, cara. Porque eu não tinha condições de comprar nenhum par, cara. Chegou bem aqui mais uma pergunta, William, de um internauta. Tá perguntando se em algum momento da sua vida você se desanimou, né? E achou que os seus empreendimentos não dariam certo? Pergunta boa. Rapaz, às vezes ali no parque já cheguei a estar ali e fazer, pô, tanto investimento, cara. Eu hoje, era pra mim ser eu dos empresários, pra mim ter mais dinheiro. Em espécie, em banco, era eu. Pelo meu investimento, pelo que eu já gastei ali, entendeu? É Bismarck. Mas eu não tenho medo de investir. Mas às vezes que você tá ali, porque tu vê ali assim, tanto gasto ali, tantas coisas ali, você fica meio triste ali. Mas é coisa de momento ali, entendeu? Passa pela cabeça que a gente passa. Mas não é falar assim, não, eu vou parar.
parar, nunca deu vontade de parar. Mas às vezes quando você para pra pensar assim, que você tá assim, meio chateado com as coisas, aí vezes com o funcionário, pô, eu poderia estar tá de boa, sentar nessa luta aqui agora, deu. Às vezes passa, coisa pouca, mas desistir mesmo não. Deixa eu só mandar um abraço aqui, porque tem internautas pedindo um alô, menino. Tem alô aqui pedindo alô, tem que mandar, né? Ainda mais, né? Patrocinador tem que mandar, e tem que mandar mesmo. Gente, deixa eu mandar um abração, tá? Pro Xandanga. Também mandar um abração lá pra Buzz Stories, tá bom? E mandar lá um alô pro Breno Louco, acho que é Breno Louco, de Araiosa. Abração pra vocês que estão pedindo aí alô. A gente manda, sim, com certeza. Podem mandar. Além das perguntas também, né, Assis? A gente manda os internautas, né? Estão ligadinhos aqui na live, estão mandando perguntas, estão agradecendo por você ter vindo. Eu tá vendo qual a história. Tá vendo a história. Além aí dos alunos que a gente manda assim com o maior prazer, porque são internautas que estão ligados e estão com certeza estão assistindo, estão gostando do podcast com eles, né? Não, todo sábado. Graças a Deus, essas pessoas ilustres. Né? É, graças a Deus. 18 horas. Essas pessoas ilustres que vêm aqui todo sábado. Ah, e deixa eu mandar também um alô, um abraço lá pro Juju, que mandou mensagem Juju. Também, bem aqui. Ei, manda um abraço pra mim forte, viu? É o Juju. Juju, abração. Fala um pouco também dos nossos patrocinadores aí. Ó. Gente, deixa eu mandar aqui um abraço pra todos os nossos patrocinadores do podcast. Se você quer ser um patrocinador, um empresário, só falar com nós, essas três peças bonitas. O empresário, aqui, né? Viu? Fica aqui já a dica, viu, pra gente melhorar, com certeza. Mandar um abraço aí pra Mega Mix, tá bom? A loja lá que você pode comprar tudo aí da sua casa, tá bom? WS Água e Gás. Faltou água, faltou gás? Liga pro meu amigo Vando, que o Vando vai deixar na mesma hora. Entrega, delivery, tá bom? Um abraço pra Valéria do Maninho, que também tá patrocinando o programa, tá bom? Vamos ver mais nossos outros patrocinadores que também tá... Apolo Construção, abraço, viu, Nicolas? Mandei um alô, viu? Abraço aí, Abigail, Nicolas, Apolo Construção, que também tá patrocinando o programa, tá bom? Aqui o vereador Nathaniel da Pesca, abração, viu, vereador? Os outros vereadores também quiseram patrocinar, a gente aceita, viu? Braço, Nathaniel da Pesca, fazendo muita coisa diferente em Araiosa, Nathaniel, viu? Pra loja, nossa amiga lá, Rosilene Salles, abração, Assis. Presente, dica bonita de roupa, look, Rosilene Salles, viu? Aqui lá pro meu amigo Motoca também. Ei, e lembrando, né, você que tá fazendo aí troca de óleo, ganha já um cupom, já concorre a um prêmio, uma bicicleta aí que vai ter... Eu fui lá, fiz a minha troca de óleo da minha moto, trocou, viu? Já, com certeza, troquei o óleo, tava precisando. Ah, lá pro meu amigo Darcy, pro meu amigo Rogério, também lá do RD Barbershop, viu? Precisou de uma beleza, se tornar mais belo, pode ir lá. O Assis, acho que não dá muito certo, não. Não dá, porque tu não adianta não, Assis. Tu é, assim, viu? Um abraço pra vocês aí, pra todos os seus patrocinadores. Anabella, tem mais gente, né? Bonita, tem Anabella mais gente bonita. Cosméticos também. Ah, sim, aqui Anabella Cosméticos também. Assis, cosméticos top. É só na Anabella Cosméticos, viu? Abração pra todos vocês. Motoca, né? O sorteio aí. O sorteio lá no Motoca. Tá bom, gente? E avisando, vocês quiserem ser patrocinadores do podcast, pode falar com aqui com essas peças bonitas, ou então nosso amigo Joelson. Tá bom, pode vir que a gente vai estar aqui, a gente vai mandar abraço, alô pra vocês. E olha que a gente tá visitando aí. Sabe alguns empreendedores. Eu tô vendo, né? Assim, a imagem do Parque da Cidade. Ah, tá aqui, ó. Gente, eu tava esquecendo aqui do FMA Estúdio, cabeleireiro lá do meu amigo Francisco, viu? Avenida Dr. Paulo Ramos, Avenida Dr. Paulo Ramos, top. A Diana não sai de lá, viu? É um cliente top lá do meu amigo Francisco, lá do FM Estúdios. Viu? Então, abração. Quem sabe no próximo final de semana vai estar aparecendo aqui o da Academia Alta Forma, já deixando já um espaço aberto. Parque da Cidade também, quem sabe, vai estar já também aqui. Já pensou o Parque da Cidade anunciando aqui, ó. Aqui é o mundo inteiro ver, né? O programa podcast. E aí as pessoas que vêm de fora. Já... Ele, cara, sabe que eu acompanhei ele muito tempo. Não. É como patrocinador, né? São cara? Duas pessoas. É você e o Raimundinho lá, o Raí do Mercantil Beato. Sempre, desde o início da minha carreira, os caras sempre me ajudaram. Ah, e também estão mandando um abraço pra ti também aqui, Willam, o Eli Amorim. Maninho, parabéns pelo sucesso na sua vida. Você é um exemplo de persistência, presença, você é um orgulho da família, tá bom? Ah, e um alô aí também pro Murilo Trans. Murilo Trans, é o Nicolas, tá mandando um abraço pra vocês e abração pra vocês também. Gente, pode mandar perguntinhas, certeza, que o Willam tá aqui pra responder, com certeza. Willam, voltamos aí aos nossos papos.
Você como empresário, né, que começou aí lá do zero, hoje, graças a Deus, ainda vai conquistar muito mais. Você já teve embate, assim, com outros empresários aqui na cidade, ou assim, eventualmente de alguém assim, rapaz, não acredito nesse homem aí não, não sei o quê, essas coisas. Você já passou por essa dificuldade, assim, de empresário contra empresário? Não, sobre essa parte não, até porque eu sou uma pessoa que respeito todo mundo. E também, vou dizer, me respeito. Nunca cheguei a bater de frente com ninguém, assim, entendeu? Não, porque na realidade, eu creio que não existe concorrência, cara. Existe parcerias, entendeu? Então, eu sou parceiro de todo mundo. Não é porque eu tenho um campo de futebol ali, o Assis vai e chega, eu vou colocar do lado aqui. Eu vou torcer pra ele, pra que dê certo pra ele também. O sol brilha pra todos. Então, jamais vou estar batendo de frente com alguém, o cara vai estar montando uma coisa, eu vou estar batendo no rosto ruim, eu vou incentivar, meu irmão, deu certo pra mim, vai dar certo pra você, entendeu? Então, Bismarck, sobre isso aí não, e nem quero que isso aconteça, entendeu? Quero ter sempre respeito pelos empresários, que eles têm por mim, todos os empresários, como qualquer pessoa. Entendeu? Realmente, como você falou, uma frase que eu também carrego bastante, essa frase, né? O sol brilha pra todos. Com certeza, agora, você tem que fazer ele brilhar pra si, né? Então, como você tá acabando de dizer, você é um empresário que não desmotiva ninguém, não, jamais, sempre entendeu? Ficou jamais. Pra trazer pra perto da trama ainda, certeza. Mas também... Se for melhoria pra cidade, cara, sempre é bom, entendeu? Então, Bismarck, tem um ditado, cara, que é verdade. O comércio ficou pra todo mundo, pô. Agora nem todo mundo ficou pra comércio. Isso. Você pode observar que tem pessoas aí que são concursadas, cara. Se não fosse aquele concurso dele ali, o cara não trabalha em outra coisa, pô. Entendeu? Tem cara que é concursado, que só vive daquele salário ali, pô. O cara novo, tem folga, pra trabalhar em outras coisas, mas o cara se acomoda e fica só naquilo ali, pô. Então eu nunca me acomodei com isso aí. Eu sempre procurei buscar mais, pô. Entendeu? Trabalho sempre... Eu sempre fui batalhador, entendeu, cara? William, você se sente realizado já ou ainda tem algum sonho, alguma coisa que você busca? Eu particularmente sim. Eu sou realizado em Araiose, na minha cidade. Eu morei em Brasília quase 10 anos, como eu falei, mas eu sempre em Brasília, eu sempre pedi a Deus para que eu fosse abençoado na minha cidade. Senhor, me abençoe em Araiose, perto da minha família, perto da minha mãe, e eu fui ouvido, assim. Então, eu sou uma pessoa realizada em Araiose. É como eu te falei, primeiro lugar, fé em Deus, saúde, o resto a gente conquista, entendeu? Mais sobre os bens. Eu, como eu te falei, academia, eu montei minha academia, vamos falar assim, uma das melhores da cidade, se não for melhor, não, respeitando as outras, entendeu? Porque todos somos amigos, entendeu? Foi dependente de empresa. Então, tenho minha academia, tenho o Parque da Cidade, que hoje eu acho que é o maior investimento da cidade, entendeu? Sou realizado, só tenho a agradecer a Deus. Quando é que aí tem uma festinha lá de novo, William? Rapaz, agora no mês de agosto vai ter festa lá. Ah, bom, vai demorar agosto, né? Tem aí, tá chovendo, cara. Sete na chuva, não, mas cara. É perigoso, hein? Fazer festa assim, fazer investimento alto, assim, é perigoso. Ainda tá terminando maio, junho, julho, só em agosto, o tanto de meses que ainda tem. Eu tô falando, a gente tem que trabalhar com segurança, porque não pode chegar a fazer investimento de 15, 30, 20 mil aí, dar uma chuva e atrapalhar, entendeu? Então a gente tem que trabalhar sempre com segurança. Tem que fazer uma festa top, viu? Porque a última festa, tipo assim, festa grande mesmo foi aquela que teve do... Avenevine, né? Foi a Avenevine. O outro só são eventos mais... É porque eu não quero bater de frente com ninguém, entendeu, cara? Porque, pô, tem essas datas aí, entendeu? Festei essas coisas aí, né? Mas aí já tem meu cunhado que faz, né? Eu não quero bater de frente assim. Eu não penso em atrapalhar ninguém, cara. Não é que atrapalhar... Porque de qualquer forma, um pega prejuízo. A cidade não dá pra ter duas, três bandas grandes, entendeu? Então, eu não gosto de bater de frente com ninguém, cara. É o que eu acabei de falar, eu sou uma pessoa abençoada, eu tenho o que eu quero. Então, se eu pegar um prejuízo de 10, 20 mil ali, hoje pra mim não faz diferença. Eu vou sentir, vou, com certeza. Ninguém quer pegar prejuízo, nem de 5 reais, nem de 1 real, ninguém quer pegar prejuízo. Mas eu prefiro pegar um prejuízo do que eu dar um prejuízo em alguém, entendeu, cara? Então, eu não me sinto bem, então eu respeito. Você se vê morando em outra cidade? Não. Eu amo minha cidade, sou apaixonado pela minha cidade. Uma viagem? Não, você, viagem... Tônia, já vou conhecer esse lugar, é um sonho meu. Rapaz, eu não sou muito de viajar, não. A minha esposa, Diana,
Foi logo viagem. Esse ano passado, agora, eu acho que a gente fez umas 4 viagens. Foi, nós fomos em Barra Grande, Sítio do Bosco, Jeri. Qual foi o outro mesmo? Eu falei Barra Grande. Eu já faço 4 viagens assim, entendeu? Mas, pensar em morar em outro lugar, não tenho vontade de morar em outro lugar. Não tenho vontade. Eu sou louco pela minha cidade. Então, tal que esse investimento que eu fiz na minha cidade aqui, eu poderia fazer em qualquer outra cidade e ter um retorno mais rápido, entendeu? Se eu tivesse montado isso aqui, porque meu dinheiro, ele vale aqui, vale em qualquer lugar. Então, esse investimento que eu fiz aqui, se eu tivesse feito em outra cidade, por exemplo, Tutóia, que é um ponto turístico, Parnaíba, que é um ponto turístico, eu tinha um retorno mais rápido. Mas eu amo minha cidade, eu quis investir aqui, entendeu? Assim, e eu penso em trabalhar com turismo um dia. Quando minhas pousadas estiver funcionando, quando meu chalé estiver funcionando, eu penso em trabalhar nessa área do turismo. Comprar lancha e levar o pessoal para passeio no Delta. Porque o nosso Delta aqui não tem como nós. Não existe, é Delta Parnaíba, entendeu? Então, se nenhum governante daqui a 5 anos pensar nessa área do turismo aí, eu vou investir nessa área, assim, em nome do Senhor, entendeu? Willam, a gente falou em festa, que você está pensando em fazer festa só em agosto. Poxa, podia ser uma antecipada aí, festa junina, chegou. Não, você fala assim, festa assim, festa grande, entendeu? Eu sei que você faz aí, quando tem alguma data especial, um evento lá no parque da cidade, mas com, tipo, as bandas locais, um evento mais assim, mas tipo assim, festa grande. Willam, tivemos aquela festa lá em... Foi janeiro? Acho que foi janeiro. Janeiro, festejo de... João Pérez. Tipo assim, o que que aconteceu? Aquela festa era, acho que era patrocinada por você, acho que você que conseguiu. O que que aconteceu assim que aquela festa não ocorreu? Teve algum empecilho? Aconteceu alguma coisa? É, Bismarck, bela pergunta, cara. Eu não gosto de sociedade. Não aceito sociedade com ninguém. Meu sócio é Deus, cara. Então, o que que acontece? Eu peguei as máquinas Stone de um cara de Parnaíba, né? Uhum. Que é o representante delas. Aí esse cara chegou e me fez uma proposta pra gente fazer essa festa junto, porque o Aldair Playboy já ia tocar em bom princípio pra ele e ia vir pra cá por um preço bom. Entendeu? Aí eu não gosto de sociedade, cara, mas eu não sei o que foi que bateu na minha cabeça naquele dia que eu aceitei. Por impulso. Porque se eu der minha palavra, eu não volto atrás. Eu pego prejuízo, mas não volto atrás. Eu sou uma pessoa que eu gosto de manter minha palavra, cara. Quem me conhece sabe. Aí eu fui, entrei com ele, entendeu? Aluguei o clube, fiz tudo no meu nome, cara. Eu sei que, resumindo tudo, Bismarck, eu peguei um prejuízo ali de 15 a 20 mil, cara. Entendeu? Prejuízo. Porque eu não gosto de mentira. Então, choveu muito. Uhum, realmente foi uma noite que choveu muito. Esse dia, cara. Então, o clube ali, o passarinho, aquele pessoal ali, porta da praça ali, da praça, se tiver lotada a praça, se der uma chuva, qual a opção da pessoa? Correr pros clubes. Entendeu? Não tô justificando, não, entendeu? Deu fraco. Não deu pro Aldair Playboy subir. Mas eu cumpri com toda a minha responsabilidade. Eu cumpri com o rapaz. Eu tenho até um testemunha que é o Glaucio Mal, o rapaz que trabalhava comigo. Eu paguei a metade da banda, eu paguei segurança, eu paguei tudo. Cheguei lá na pousada, onde estava esse rapaz que eu represento aqui da Stone. Honrou, né? Honrou com compromisso. Cheguei, então, cara, deu tanto aqui, ó. Tá aqui, ó. Eu achei tudo com ele. Entendeu? Eu fiz a minha parte, que eu sou uma pessoa que eu gosto de ser. Não gosto, eu sou honesto. Não gosto de nada errado. Então, ele chegou lá mentindo, não quis assumir pro pessoal que o Aldair não ia cantar, falou que o Aldair tava aí em São Bernardo, sei onde, que tava chovendo muito, e eu sempre falando pra ele, cara, fala a verdade pro pessoal. Então, eu paguei pra ele e pessoas que estavam com ingresso, paguei depois, só pra não sujar meu nome, entendeu? Assim, ninguém é perfeito, algumas pessoas devem ter ficado chateado, devem ter me defamado, mas eu tenho consciência que eu fiz a minha parte, eu não tô aqui pra mentir, entendeu? Então, certo, você honrou, né, com seu compromisso, mesmo tendo prejuízo, aquilo tudo, você fez seu papel, foi lá e tudo, né? Então, eu peguei um prejuízo ali entre 15 e 20 mil reais, eu peguei um prejuízo ali, entendeu? Mas já me recuperei, já esqueci de sair, né? Já passou, só vai ficar no livro das histórias, né, do pensamento. Eu não gosto de fazer negócio pra perder, cara. Eu sou uma pessoa que, quando eu vou fazer uma coisa, eu
pesquiso ali, eu vejo ali, entendeu? E nessa aí eu entrei errado. Mas já me recuperei. Mas é assim mesmo, sempre acontece na vida da gente. Sempre tem um alto e um baixo de alguma coisa que a gente tá programando e fazer, né? Essa é a experiência e tudo. É assim mesmo, vida, com certeza, né, família? É. Gente, e o pessoal estão aqui, estão tudo ligadinho aqui assistindo, viu? Podcast com eles, bombando. Pede pra galera compartilhar aí o link da nossa live. Gente, se você realmente, o L. Carlos falou um assunto bem importante aí. Deixa o comentário. Família, se vocês estão aí, família podcast, que eu já chamo vocês, minha família, que estamos aqui todo sábado, né? Se vocês estão aí, inscritos, compartilha o link, espalha que o nosso entrevistado da noite desse sábado bonito, é o William, né, lá do Parque da Cidade, esse empresário que conquistou muitas coisas aí nessa cidade, batalhou bastante, catou, amarrou muito caranguejo, como ele disse, né, hoje não amarra mais, apesar que pode até amarrar, né? Não, com certeza, amarra um caranguejinho, muito. Aí eu chego no mercado ali, você está Feira Santa, né, que eu vendia peixe ali, até hoje eu lembro, cara, eu chego no mercado ali, pô, tudo pra vender peixe, que eu tenho um peixe ali, né? Eu fico doido pra vender ali, pô. Normal, cara. Oi, é normal. Patrocina um peixezinho aí pra mim. Eu gosto, pô. É uma vida que eu gosto. Ou ainda tem o viveiro ainda lá? Ou... Tem muito, né? Peixe, tem muito tô peixe lá. Qualquer coisa, ó, pode me chamar que eu vou lá. É o vídeo mais pra lá. O William me recordou novamente a parte aí que ele foi o amarrador, né? Amarrador. Como foi a sua infância? Oi? Você... Como eu você tive falou. Infância, cara. Jogou muita peteca? Eu tive infância, joguei muita bola, muita peteca, eu tive infância. Campeão, né? Teve momentos de necessidade? Não, não de necessidade não, de passar fome essa parte não. Né? Porque eu não fui criado pelo meu pai, eu fui criado pelo meu padrasto. Ele trabalha no mercado, ele era um cara muito farto. Ele não tinha negócio de imóvel, essas coisas não. Mas fartura dentro de casa, cara, sempre passando bem. Nós nunca almoçava só a carne, só peixe, sempre carne e peixe, sempre com um cara muito farto. Isso aí... E como era o seu relacionamento com o seu padrasto? Não, bem. Ele soube me criar, entendeu? Ele soube me criar, porque eu sou a pessoa que eu sou hoje, eu me inspiro nele, entendeu? Ele era ignorante, pra quem não conheceu, era um cara ignorante, beleza, sim. Mas ele foi um cara que ele soube me criar. Eu dou um exemplo do meu irmão. Eu, como mais velho, ele me botava pra trabalhar. E meu irmão, como caçudo, não botava pra trabalhar. Hoje em dia, o meu irmão não sabe fazer nada. Entendeu? Pra quem conhece o Grilão, o Alas aí, gosta do meu irmão. Mas é um cara que não tem uma profissão, um cara que não quis estudar. É um cara que não sabe nada. Então, ele soube me criar. Então, eu só tenho a agradecer. E seu irmão trabalha com você também lá no parque? Ele começou a trabalhar. Ele trabalha comigo. William, como foi? Você me falou que você já foi... Não era segurança. Até vendedor de picolé, eu já fui em Brasília, fui vendedor de picolé. Ele foi segurança também, era segurança. Ele tinha sido... Qual é o outro que você falou? Era... Não é vigilante que você falou, era... Gogoboy. Já foi gogoboy, William? Olha aí, ó. Ele sorriu, isso tem coisa. Tem coisa. William, tem uma pessoa que há dias mandou uma mensagem, pergunta se você é um cara vaidoso. Se eu sou vaidoso? É. Ele, cara, já fui muito vaidoso, cara. Muito mesmo de chegar ao ponto ali do que imaginar, cara. Hoje em dia o trabalho me tirou mais isso aí. Mas eu continuo sendo vaidoso. Eu gosto muito de vaidade, cara. Eu gosto de sempre estar ali. Bem. Aí voltando. Eu lembrei, é guarda municipal que você falou, sim, né? Que você foi, né? Aí você foi segurança. O William, nessas situações de época de que você já trabalhou com segurança e tudo, você já passou por alguma situação assim bem chata em questão de segurança? Já, sim, com certeza. Uma vez nós fomos trabalhar lá em São Paulo, que chama São Paulo... São Paulo das Cachorras. É, o pessoal fala assim, não vai nem falar essa palavra, né? Que até as pessoas sentem, que mora lá sente mal, né? Sim. Mas é o nome. Tanto lá como em vários outros lugares, mas lá ficou marcado. Um cara queria entrar, nós não deixamos o cara entrar, nós colocamos ele pra fora. Aí quando terminou a festa, tava o pessoal tudo esperando nós de moto aqui e os caras com as facas aqui, ó. Entendeu? Aí foi que o dono da casa, que conhecia todo mundo lá, os caras estavam mesmo determinados a... Não é? Aí colocou a gente pra dentro, aí a gente veio embora de manhã, o pessoal tudo lá querendo matar a gente. Entendeu? Então, vida de segurança não é fácil, cara. Não é fácil. Eu prefiro trabalhar na cidade do que fora da cidade. O que é ruim você trabalhar na cidade é a... Tem que dar amizade, isso é ruim, entendeu?
Mas porque aqui na cidade você se sente mais seguro. Acontece uma coisa, você liga pra polícia, ela passa meia hora, as pessoas vai, as pessoas saem, porra, a polícia pode vir aqui. No interior não, tu trabalha em Carnaubeiro, acontece uma coisa lá, tu vai ligar pra polícia, quanto hora vai chegar lá, entendeu? Então, vida de segurança não é uma vida fácil nessa parte de perigo, entendeu? Mas é uma aventura boa. Ele, essa vida de segurança já vistoriou muita gente. Também já foi vistoriar. Tenho certeza que alguém já deve ter passado assim a mão em lugares errados. É, William, chegou uma pergunta bem aqui pra você. A pessoa tá querendo saber como foi sua vida de pescador. De pescador? É? Como não. Sua vida de pescador? Eu nunca fui pescador, assim, um pescador profissional. Eu ia pescar, eu gostava de pescar. Eu gostava não, gosto de pescar. Entendeu? Então, é pescador assim, profissional eu nunca fui, mas eu já pesquei muito. Pesquei, gosto de pescar, entendeu? Até hoje mesmo eu gosto. Qualquer coisa, tu pode apresentar um daqueles peixes lá do viveiro do parque pra gente convidar pra estar lá, viu? Ele, é um patrocínio, viu? Ele, um peixinho assadinho bacana. Quando ele ia pescar, ele comprava o peixe aqui no mercado, levava dentro da caixa e sei que era ele que pegava. Eu... O Willam. O Willam, agora voltando aqui. Eu sei que você tem muitas amizades, né? Dentre essas amizades, você tem, assim, alguém que você possa dizer que é esse aqui? Eu não vou dizer, assim, irmão. Eu sei que já é irmão, já é amigo, já é nato, que você já tem uma confiança. Assim, amizade, assim, fora, como um colega, etc. Você tem algum amigo, assim, que você diz, aqui, ele é meu amigo, eu conto certas situações pra ele, eu ajudo, ele me ajuda. Você tem aí algum, assim, que você possa, assim, dizer... Eu sei que tu é muito amigo do meu pai, que vocês dois andam mais agarrados do que algema, viu? Mas ele fala muito, teu pai. A gente vai lá. Não sai de lá, vocês podem chegar lá, ó. Tá lá. Viu? Ele é Miguel. Tá lá. E, Carlos, isso é uma coisa que minha mãe sempre falou, Ilami, nunca fale tudo pra um amigo. Nunca fale tudo, entendeu? Então isso é uma coisa que eu tenho comigo. Mas os meus amigos aqui, mais assim, é da luta, entendeu? Assim, porque o Tássio, pô, tem o Tássio como um irmão. Por mais que a gente não ande junto assim, pelo trabalho dele, pelo meu e deu. Mas o Tássio, o Rafael, o teu pai, como tá falando aí, pô, teu pai eu gosto mais dele, cara. É um cara que vai pra Paraíba comigo, é um cara que era comigo pra teu lugar. O cara não é carne nem é peixe, é um cara que a gente põe, entendeu? E mais alguns amigos que eu tô lembrado agora, entendeu? Mas eu tenho muitos amigos aqui assim, entendeu? Mas... de andar junto ali direto, de andar falando, vou dar vida a ler, cara, isso aí. Já é mais, tipo assim, mais tranquilo, mas... não é todo mundo que tem amigos confidentes, não, viu? O Willam tá acabando de dizer, ele tem amigos, mas não amigos... Mas ele tá 100% confidente, viu? Entendeu? Com amizade, pra andar brigando, pra andar com essas coisas, eu não quero amizade. Meus amigos, assim, cara, de antes... Que até hoje são meus amigos, quando eu tinha as coisas, quando eu não tinha. Hoje tem pessoas que querem botar amizade ali, só pra pegar nome daquela coisa ali, entendeu? Então esse tipo de amizade eu não aceito. Não aceito esse tipo de amizade. Eu me sinto bem com um funcionário meu. Eu tô em qualquer lugar, chega um funcionário ali, pô, eu tô com ele ali. Entendeu? Mas eu chegar aí, tá com esses caras aí, só porque eu tenho umas coisas ali, o cara quer se aproveitar, vem tá pegando bebida, essas coisas. Cara, eu não gosto de pagar bebida pra ninguém. Eu tenho, vamos falar assim, eu tenho dó de gastar dinheiro com bebida, cara. Tu tem dó de gastar dinheiro com bebida? Papo é doido demais, cara. É mesmo. Rapaz, realmente, dar, né? Porque eu vou dar R$10 numa cerveja ali, cara. Ele só cara, bebe vinho. Assim, eu respeito quem bebe, entendeu? Tem pessoas que bebem com moderação, trabalham no final de semana ali. Mas eu, particularmente, cara, eu tenho pena de chegar e gastar, assim, R$100 de bebida ali, porque eu tô prejudicando minha saúde, cara. Então, eu falo assim, pô, eu sou geração saúde. Eu gosto de esporte. Gosto de luta, gosto de futebol, tudo que é esporte, eu gosto. Se a condição que eu tenho hoje, se fosse há 20 anos atrás aí, cara, eu era um profissional de luta, porque é um esporte que eu gostei e me identifiquei. Mas por falta de oportunidade, por falta de condições, não, entendeu? Então, eu sou uma pessoa... Estilo assim, cara. De amizade, luta, né? Assim, pra... Mas futebol não, né? Oi? O profissional do futebol não, né? Eu gosto de bola, cara. Eu gosto de bola, mas nunca fui... Eu gosto. A luta não. A luta eu...
Já quebrou muita cara de gente, já ficou com a cara quebrada, William? Fisiculturismo. Você já pensou em competir? Não. Fisiculturista? Eu nunca tive... Tu vai ter coragem de usar aquela tanguinha bem tanguinha, aquele risco. Não vai guardar. Ixi, Maria. Não, olha lá, não, pô. O cara tava ali. Era brincadeira baixa, Maria. Mas não... É só imagina a cena. Imagine a cena vestido, o Assis vestido com a tanguinha daquela. A cena que não vai ser vista assim legal. Pedir pra pessoa ficar cego pra não enxergar. E outro dia ele mandou uma foto de uma cueca calcinha. Olha a cueca calcinha. Você comprou aquela foto? Comprou? Não, ali foi só pra... Espera aí. O William recebeu essa foto, isso é porque realmente você se interessou e deve ter comprado. E deve estar espalhando para que as pessoas dudem. Você tem cara que comprou, você tem cara que usa. Quem enviou? Não, aí mandou a relação, mande pro William. Ó, pra mim. Ele tá com desculpa agora, viu? Tem internauta aqui dizendo, Zubi tá doido, tá com o meu peixe de verdade, é verdade. Comeu um internauta. O Nivaldo tá assistindo, viu? Tá mandando um abraço pra ti. Nivaldo é teu pai? O Nivaldo fala? Eu não sei. Não, é que eu me chamei de Nivaldo lá no... Isso, o Pinho mandou aqui, tá dizendo que o Nivaldo tá assistindo, viu? Obrigado. Esse é Ivaldo, acho que é a pessoa que escreveu. Se não for aqui. Ivaldo, fica agradecido da mesma forma. O Francisco Massouza tá mandando um alô pra ti. Obrigado, e aí, Playboy? É nóis, tamo junto, brother. Mas eu acho que é Ivaldo mesmo, acho que a pessoa colocou Ivaldo. Ivaldo. Ivaldo, meu irmão, meu pai, não sei se é ele. Alô, viu, pai? Aí, tamo aí, viu? Obrigadinho, né? Não, podcast com ele. Vai mentir lá, não. Falei, rapaz, você vai mentir. Dizendo. Ninguém sabe, né? Aí, olha aí. Mas eu acho que não tá saindo mentira, não. Não, William, a gente tá aqui vendo o William aqui contando as histórias de verdade. Entendeu? Mas é assim mesmo. O Assis é que gosta de umas mentirias às vezes. Mas fora daqui, né, Assis? Aqui não, aqui é coisa séria. Aqui é sério. E tem a Mara Rocha, de Brasília. Olha, tá ligado, tá assistindo. Ela disse, manda um alô pra mim, Bi. Abraço, Mara. Obrigado, viu? Mara. A de Brasília, abraço. Mara, espalha aí pra todo mundo, viu? O link pra assistir também, que a gente tá ligado, que a gente manda um abraço aí pra você. Escrever aí, podcast Brasília, o negócio tá longe, viu? Olha aí. Temos ouvinte em São Paulo, tá? Fico feliz aí, E a família do William também tá toda mandando um abraço, diz que tá todo mundo lá assistindo, reunido, assistindo, além do Parque da Cidade. Obrigado lá. Obrigado aí pra minha família, todo mundo se sentou lá na mesa, irmão, viu? Meus irmãos. Papo tá bom, filho. William, quando você montou seu empreendimento, que foi o primeiro, que eu sei que foi a primeira academia, que foi lá na... Como é aquela partezinha da... Como é o nome dela? Da Marina Alba, né? Não. Foi não, William? Onde foi o local? Tipo assim, eu lembro... Foi na lotérica. Foi na lotérica. Foi na lotérica. Na Abraão. Certo. Aí de lá, eu lembro dessa que era da Marina... Eu lembro dessa época que foi na Marina Alba. Certo, ali foi o segundo... Quem era os frequentadores, assim, que no... Essa academia abrisse 24 horas de tarde, todo dia lá... Eu lembro bem o Douglas. O Douglas ali era um, acho que do morto vivo. Foi um dos primeiros, assim, quando tu abriu que começou. O L. Carlos tá. É, na época. Quem é, tu lembra assim quem foi os primeiros frequentadores que estão até hoje? Os pessoal aí mesmo, foi o L. Carlos, foi o Douglas, foi o Plínio, o Tony Neto, o Cleto. Eita, tudo é assim. O pessoal do Seca Lira ali, a Dona Maria da. Dona Maria lá de Barreira. Lá da Barreira, a Maria, Dona Maria do Carmo, certo. Gente. É assim, muita gente, entendeu? É, não então... dá pra lembrar de tudo, não, entendeu? Mas as pessoas assim que eu treinava assim, mas. William, nesse meio dessa época de academia que você montou, que você falou que você gosta de academia, gosta de cuidar, tu já usou alguma coisa proibida, tipo esteroide, isso aqui, pra melhorar? Já usou alguma coisa? Não, nunca. Tudo não foi. Usei, eu sou contra isso aí, não aceito na minha academia, entendeu? Eu não aceito. Mas tu já, tipo, tu, como dono da academia, tu presenciou algum fato assim? Não. Se eu presenciar, eu não aceito o negócio isso aí, cara. Não aceito. Entendeu? Porque isso aí. Eu vou falar assim, não faz bem, entendeu, cara? Isso aí não é natural. Então, eu não aceito, não incentivo. O cara é maior de idade, malha na minha academia, aplica fora de lá, comprou fora de lá, beleza, no direito dele, mas na minha academia. Eu não aceito, não incentivo. Se a pessoa vir chegar para mim falar sobre isso aí, eu vou falar para ela que não é certo, entendeu? O melhor suplemento, melhor anabolizante, qualquer coisa, é uma boa alimentação, cara. Uma boa banana, sim. Alimentação, porra, é a base de tudo, entendeu? Para você que quer treinar, eu falo aqui, meu irmão, é você dormir bem,
Você treinar certo e se alimentar bem. São três coisas que é essencial para quem pratica musculação e quer ter um bom resultado. Entendeu? Suplemento, ele é um complemento da alimentação. Nenhum suplemento daquele substitui uma alimentação, cara. Então tá, você vê lá, ó. Entendeu? Tá escrito lá, ó. Não é? Não substitui nenhuma alimentação. Viu, ele, cara? Então... Você frequenta bastante academia, não vai usar essas coisinhas, não. Você é um menino muito bonito, raro, não faça um negócio desse, do, não. Eu lembro ninguém na cidade que falasse aí, rapaz, o Willian me toma, o Willian me tomou, eu apliquei, eu acompanhei. Fala porque quer falar, mas tem ninguém que chega e fala assim, eu presenciei isso, entendeu? Às vezes as pessoas querem deformar de qualquer forma, assim, mas ter alguém chegar assim, pô, eu presenciei, eu apliquei, eu vendi pro Willian, eu tomei junto com ele, eu comprei dele, isso aí não... E Willam, você falou que futuramente vai abrir outros empreendimentos lá no Parque da Cidade, né? Vai vir academia. A academia que você pensa montar lá vai ser a Alta Forma, a que hoje é administrada pela sua esposa, que você até falou que deu para ela, né? Porque não é queria dela, não quer mais mexer com isso. Dela. Mas você pensa de colocar a Alta Forma lá, ou tipo, a Alta Forma fica exclusivo da Diana e você tentar montar outra que seja a Parque da Cidade? Sul. Ele, cara, o Bismarck. Às vezes ela não entende essa parte aí, entendeu? Porque, tipo assim, ó, se eu for colocar no parque, é para sócio, entendeu? Então, eu quero criar o sócio usuário. Direito a quê? O cara vai ter desconto na mensalidade, ele vai pagar 50% na mensalidade, ele vai ser sócio do clube, vai ter desconto na mensalidade, vai ter desconto em piscina, no aniversário dele ali. Ele vai ter desconto. Campo. Quando tiver a pousada funcionando ali, uma família dele, alguém chegar, vai ter desconto. Então, a gente vai trabalhar em cima disso aí. Então, se eu for tirar, vou dar mensalidade dela, eu acho que ela não vai gostar, entendeu? Então, às vezes, vamos falar assim, vou falar isso pra ela assim, entendeu? Então, às vezes, ela pode querer não entender. Então, se eu montar uma pro clube ali, vai ter um preço bem acessível pra todo mundo, cara. Mas... Sobre o empreendimento aí, Bismarck, eu tenho intenção de montar outras empresas aqui na cidade. Eu tenho em mente um supermercado, eu tenho em mente uma farmácia para minha mãe. Eu quero montar uma farmácia para minha mãe trabalhar, entendeu? Isso é uma coisa que Deus vai me abençoar de fazer. Então, supermercado, farmácia, posto, combustível, eu tenho isso na mente, entendeu? E vai sair, em nome do Senhor. Vai sim, com certeza. Eu lembro quero gerar emprego para a cidade, entendeu? Não é que eu queira... Porra, assim, não, eu quero gerar emprego, dar oportunidade pro pessoal aqui trabalhar. Eu tô aqui, viu? Qualquer coisa pode me contratar. Não, quando o Willam, a academia do Willam era lá no Abraão, ele, toda vez que ele ia mudar de um local pra outro... Era, ele carregava, Tu carregava, já fazia a academia logo, né? Até hoje, o Douglas ajuda, até hoje. O Douglas é o... Raimão, o Sérgio, Raimundinho, irmão do Sérgio. Raimundinho, tem muitas pessoas que têm história comigo, entendeu, cara? Trabalhou muito tempo. Porque foi quem foi, assim, um dos primeiros que trabalhou contigo em questão de... vou usar o nome personal, né? Que trabalhava, porque tipo, tu era o dono, mas tu tinha alguém que tomava de conta, assim. Não, é vários. É mais assim, o que eu mais me identifiquei, assim, o que... Trabalhou bastante tempo contigo. Foi o Raimundo, entendeu? O Raimundo ali do... Raimundinho lá de Barreiras, esposo da... Seu Valdeci, né? Esposo da Juliana. É. Abraço, viu, Raimundinho? Mas sério. Hoje a marca da Alta Forma é o André. André tem história, viu? André tem história, ainda mais também lá no Parque da Cidade. Silêncio, boca. Depois a gente conta em off, aqui quando terminar eu te conto nos bastidores, né, William? Diz que vai ter uma live no final do ano. Quem? O André? Gente, pelo amor de Deus, ensinem o André. Fazer aqui também. Ensinem o André a fazer live, viu? André é live, não é foto não, viu? Assis, a Mara Rocha lá de Brasília tá mandando um abraço pra você. Abraço aí, Mara. Agora, falando em André, eu comecei a sorrir agora. Passou aqui quando vou te dizer, viu? Abraço pra todo mundo da academia. Diana, que tá também ligadinha, abraço também, viu, Diana? Academia Alta Forma. Eu vou voltar, viu, Dino? Porque o negócio tá apertado aqui. Toda vez que eu volto pra academia, eu adoeço e passo mais de mês sem ir.
É doido, acho que é um piché. É falta de banheiro. Eu acho que o podcast te faz bem, que tu chegou aqui todo borocochô e agora tá. Não, o pior é que eu quase eu não vinha hoje. Quase eu não vi, porque amanheci hoje assim, meio doente, meio ruim, assim, aí eu tomei a medicação. Se eu melhorar até 3, 4 horas da tarde, estaremos lá pra conversar com meu amigo William. Que não poderia faltar hoje nesse podcast. Sim, eu? Jamais, eu não aceitava, não. Uhum. Daqui nós vamos lá no Parque da Cidade, né? Oh. Pois é, família. Gente. É, William, foi muito bom, tá? A gente tá com você hoje, tá bom? A gente, a família podcast aqui, eu, a Cis, o L. Carlos, nosso amigo Joelson, que tá ali, que é a parte técnica, que ajeita tudo aqui, esse negócio todo pra gente. A família dos internautas que estão aí, que ficaram ligadinhos. William, foi muito bom. Eu particularmente, os meninos também vão, com certeza, vai agradecer você, mas eu, particularmente, digo muito obrigado por você ter aceito, ter vindo, ter contado um pouquinho da tua história, porque eu tenho certeza que foi só um pouquinho, não foi tudo. Interessante, viu? O trabalho dele. De como tu cresceu na cidade, se tornou a pessoa que é, e pelo que eu vi, é a pessoa que é, mas não mudou em nada, continua a mesma pessoa simples. A pessoa muda quando quer mudar, entendeu? Mesma pessoa simples, não tem esse nariz em pé aí de muitos. É grande, mas não é minha. Não, William, não. É o William, não, mas eu não falei que isso aqui. Você quer tomar carinho em casa? Mas eu não falei. É igual o Hulk. Mas eu não falei nessa questão, não, física, não, viu, William? Mas eu digo muito obrigado, viu? Ah, tem uma internauta aqui, deixa eu logo, tem uma internauta dizendo que o André é o filho mais velho do Pronto, é verdade. É o meuzinho, é. Quem que tá ali? A Manuela, viu? A Manuela, tá ligado, viu? Quanto tempo. Assim, o André é o filho Obrigado mais em velho. Participar, tá? O André é o filho mais velho do William, aquele dali, menino, na academia põe de foco, aquele dali não sai mais não, viu? E também, muito obrigado, tá, William? Eu agradeço realmente. Demais, eu só desejo sucesso. Não Amém. Esqueça dos amigos, não passem por mim, não vire a cara. Não, tá bom? Bem, muito obrigado. Eu te desejo uma excelente noite também para os internautas, para todos os nossos patrocinadores. Está aberto aqui um espaço para ti, viu? Boa noite, Assis. Boa noite, Ali Carlos. Boa noite, meu amigo Joelson. Boa noite, família. Com certeza os meninos vão falar mais ainda. E boa noite para vocês, tá, gente? Sábado que vem. Às 18 horas, tá? Nesse mesmo local, nesta mesma hora, neste mesmo canal, espalhem, porque vamos ter mais um entrevistado. Eu tenho certeza que vai ser uma pessoa assim, bem de conversa, viu? Com certeza. Aguardem, viu, gente? Sábado que vem, às 18 horas, podcast com ele, tá? William, foi eu que fiz o convite pra você, em nome da família. Os meninos gostaram demais e foi um prazer que você, uma pessoa segura, falou, eu vou lá no programa. A comunidade areiosense, a sociedade precisa ver o meu trabalho. Tem muita gente que tem uma visão. Então foi satisfatório, foi um prazer imenso tê-lo você aqui no nosso programa, podcast com ele. Sucesso total. A gente temos aí ouvinte de Brasília, com todo outro lugar, todas as partes aí do nosso território. Então prazer imenso, muito obrigado por ter comparecido, podcast com eles. Sucesso total. E L. Carlos vai dar aí as considerações finais. A gente gostaria só de ouvir. Mandar um abração. Você. Abraço mandar pra quem? Um abração. Também a. Desculpa, tá? Desculpa aí se interromper. A Diana Mix Dance tá mandando a última mensagem aí, tá, gente? O André é meu secretário oficial. Devo muita gratidão a ele, porque ele sempre está comigo e é meu braço direito lá na academia, viu? Isso aí vai ficar mesmo, viu? Bacana, é por isso que eu disse que é o filho mais velho do Willam, viu? A Manuela fechou com chave de ouro. Desculpa. Vamos lá, meu amigo ali, Carlos, aí para dar as considerações finais. E deixa eu só dizer, antes de encerrar com ele, Carlos, tá, William? Eu quero você, né, para você dar suas considerações finais também. Tá, uma boa noite para todo mundo, com certeza. E a palavra final, com certeza, vai ser sua, tá? O amigo Carlos. Beleza. Aos nossos internautas que estão ligados, que estão assistindo, a gente agradece também, agradece nosso amigo Francisco Willam. Silva de Amorim. Silva de Amorim. Grande empreendedor por ter vindo participar com a gente nessa noite de sábado. Obrigado, viu, Willam, de coração. E seja sempre esse cara que você é, nunca mude, tá bom? Agora as suas considerações aos nossos internautas. Eu que agradeço o convite, pessoal. Fiquei feliz em receber o convite. Falei que ia participar, estou aqui, entendeu? Então, eu quero agradecer a todos vocês. Agradecer minha família que estão me assistindo. Minha mãe, meus irmãos, meu filho, minha esposa. Pessoal do Parque da Cidade, meus funcionários, entendeu? Que estão me assistindo.
eu só tenho a agradecer a Deus, em primeiro lugar, entendeu? E a todos vocês. E agradecer a todos que participaram aqui. Fico feliz por saber que eu tenho admiradores, entendeu? Pessoas que me acompanham aí na minha trajetória aí como empresário. Fico feliz, obrigado. É, todo mundo que participou aí, entendeu? Pessoas da cidade, de fora que me conhecem, entendeu? Fico feliz e é isso aí. Boa noite, família. Até boa sábado noite, que vem, Brasil. Às 18 horas, podcast com ele. Abração para os nossos patrocinadores e boa noite, internal, né, família? Né? Boa noite, William. Boa noite, família. Quem fala o Brasil é você, viu? Boa noite, boa família. Noite, boa tchau. Noite, obrigado, até pessoal. Sábado que vem. Deus sempre no comando de tudo. Pode ter atenção também. Thank you.